Gonçalves, que é lá de Mossoró. Os dois fecharam a categoria absoluto marrom, resolveram lutar. Qual foi o motivo aí, rapaz? Pô, porque a gente já criou uma amizade e tal. Eu lutei quase 2008 de roxo e tal, concluí a vitória. Mas só que a gente não vai se desgastar aí e tal, porque vai ter a categoria e tal. Então a gente decidiu aí, ó, fechar e tal, pra ficar numa boa, dividir os prêmios. E eu e ele, a gente veio lutando mundial, pan-americano, já criou uma amizade. Então, tô até seletiva também, né? É o seletivo da Abu Dhabi, então a gente se poupar aqui, ó. Fez quantas lutas aí antes da final? Antes da final eu fiz 3. E aí, como é que foi as lutas? Aí, tipo, duas finalizações e eu por conta. E eu queria fazer só um agradecimento ao Júnior e ao Jorge da Nivel Veículos, que tá me dando uma força aí, ó. E me ajudou pra ir pra seletiva da Abu Dhabi. Então, graças a ele que eu tô aqui. E eu agradeço a força. Aqui com o Edson Santos, que é lá de Mossoró aí, Edson. Você fez quantas lutas antes, Black? Bom, fiz uma luta, mas como disse aí, a gente é parceiro há muito tempo, a gente vem se acompanhando desde Mundial, Brasileiro, Pan-Americano, um vínculo de amizade muito forte, certo? A gente sempre tá junto, dando força ao outro, até porque são categorias totalmente diferentes, né? Da de cima, só da de baixo. A gente tem que fazer um trabalho de amizade, fazendo intercâmbio da galera de Fortaleza, de Mossoró. A gente vai treinar aqui, a galera vai pra lá e tal. Isso é bom, o jiu-jitsu é isso, amizade, certo? União, fazer amizade. Não adianta ficar aquela rivalidade de antigamente, porque todo mundo sabe que não existe mais isso, não é isso? E é isso mesmo, eu gostaria de agradecer ao patrocinador, o Panificador Royal, e agradecer o meu mestre João Paulo, Vlasco, João Maurício, Mônio, toda a galera que me dá força aqui. E aí, como é que foi teu desempenho lá? Ficou em terceiro na seletiva? Fiquei em terceiro na seletiva, foi muito bom. Lutei com o Lucas Lopes, campeão mundial na Califórnia, lutei com o Peta. Na segunda luta, feita de Natal, tricampeão mundial. E a terceira luta eu fui com o cara do Rio. Só o impacto de tudo e os árbitros fizeram pra ele. Mas foi ótimo, foi massa. Beleza, parabéns aí, viu?